Fernandes, o meu cumprimento mais cordial e carinhoso a você, seus familiares e, de maneira muito especial, aos ouvintes que acompanham o seu programa aí todas as tardes. Eu mesmo, quando estou dentro do carro, frequentemente tenho o privilégio de acompanhar essas suas intervenções, sempre trazendo ilustrações, personalidades, celebridades do mundo cultural, e isso é muito importante, aqui da nossa querida terra de Santa Catarina. O Marcelo, então, queria também agradecer essas palavras generosas que você me transmite. Eu estou recebendo um troféu do amigo aqui, né? Você, que também é um batalhador aqui na mídia de Santa Catarina, com essas suas manifestações tão gentis, tão generosas, eu fico realmente assim lisonjeado, gratificado e, digamos assim, oxigenado para continuar nessa luta. Porque legal. Eu digo o seguinte, Marcelo, eu nasci repórter, vivo repórter e vou morrer repórter. Então, acho que a essência do jornalismo é a reportagem. Legal. Por isso que eu faço isso e vejo que meus companheiros aí, os novatos, ficam felizes quando eu estou junto, na verdade. É verdade. Mas não é mérito nenhum, é da minha obrigação profissional, é do meu dever profissional. Então, eu faço isso com alegria, sabe que eu faço jornalismo com paixão, como você também. E é uma atividade realmente encantadora, realizadora. Tem muitos sabores, não é? Você às vezes passa noites preocupado, recebe muitas pressões, tem muitas frustrações, decepções, mas no fundo a gente ganha troféus maravilhosos, com decorações excepcionais como essa que você acaba de me introduzir, com essa sua manifestação agora no nosso programa. Bom, isso foi absolutamente dito do fundo do coração, nenhum elogio isso. Sim. Moacir Pereira, este livro agora, mais este livro, né? Esse aqui já é o que o número... Marcelo, eu não acredito quando olha a relação, 33. 33 livros. Já é um terceiro. Eu digo para os alunos, para os estudantes de jornalismo, para colegas, enfim, quando faço palestra, é o seguinte, é mais uma prova de que o tempo é inexorável. O teu botão caiu aqui, vamos lá. Agora se eu não tivesse escrito esse livro, o tempo tinha passado e não tinha deixado nenhuma contribuição. Então, quer dizer, ou você usa bem o tempo, ou o tempo passa e você passa também. Então, eu não acredito, eu digo, meu Deus, 33? Como é que isso foi possível? Agora você tem essa característica importante também, né, moço? Você não deixa passar, né? Você registra. É o seguinte, esse livro, por exemplo, é um livro de entrevistas, né? Cada um dos livros tem uma história para contar, né? Agora, semana passada, eu tive a honra de participar do Círculo de Leitura da Universidade Federal, com o nosso grande Alcides Bus, e lá eu expliquei exatamente isso. Quer dizer, primeiro, os livros foram todos feitos sob pressão, né? E segundo, eles, invariavelmente, a exceção talvez de um ou dois... Sob pressão da factualidade. Exatamente, né? Exatamente. Quer dizer, se não tivesse havido o centenário de nascimento da doutora Deborah Ramos da Silva, essa entrevista, que foi a última que ele concedeu, e a mais longa que ele concedeu, que foi em 1982, essa entrevista teria ficado perdida na poeira dos tempos, quer dizer, lá arquivada na coleção do jornal Estado da Biblioteca Pública de Santa Catarina, ok? E que pouca gente tem acesso. Exatamente, Marcelo, aí que me dei conta... Bom, então por que o livro? Primeiro porque ele é um personagem único na nossa história. Eu não conheço um outro catarinense que tenha tido tanto poder político, tanta influência nos destinos de Santa Catarina, escolha de governadores, processo eleitoral, tanto poder econômico, simultâneos, certo? Convergindo quanto o ex-governador Ademar Ramos da Silva. Então só esse fato já é motivo mais do que suficiente para você procurar saber a história desse homem. É um ecletismo raro, né? Muito raro, muito raro. Porque quem é bem-sucedido na área empresarial, normalmente não tem muita disposição de ir para a política. E vice-versa, quem está na política não vai para a área empresarial. E o que é que aconteceu? Eu devo muito isso à família UEP, a minhas madrinhas de casamento, a Anitta e a Silva, UEP da Silva. Devo ao Dr. Mário Petrelli, empresário aqui em Santa Catarina, conhecido. Por quê? Porque eles anunciaram no final do ano passado que iria haver a comemoração do centenário. E as duas anunciaram. E aí houve uma longa programação que começou com a publicação de alguns trabalhos no jornal Notícias do Dia, colaboração de colegas nossos, inclusive. E aí eu disse assim, mas peraí, doutora Aderbal, eu conheci relativamente bem a doutora Aderbal. Eu quero dizer o seguinte, a biografia do doutora Aderbal, a biografia acabada, excelente trabalho, é o livro do Vicente Tancredo. Então eu não tenho a menor pretensão de acrescentar alguma coisa, não. A minha ideia é de fazer uma homenagem ao ex-governador. E aí, quando começaram essas publicações, eu lembrei que tinha essa entrevista, Marcelo. Nós estávamos na praia ainda, estávamos de férias. Sim. E aí, rapaz, eu fiquei duas semanas indo toda tarde à biblioteca pública para ver se eu localizava essa entrevista, que eu não sabia nem da data dela. E quando eu estava desistindo, aí o funcionário da biblioteca, quer saber se vê mais esse período aqui. E aí eu acabei descobrindo a tal da entrevista, que foi a primeira de uma série cujo título foi dado pelo companheiro Marcinho Medeiros Filho, esse extraordinário jornalista de Santa Catarina, que era o superintendente do Jornal Estado, na época comandado pelo Dr. José Matos Alencomério. Sim. E ele deu o título desse
novo trabalho, desse novo projeto que eu ia começar no Jornal do Estado, estava sendo revitalizado. Sim. Chamava-se Moacir Pereira Entrevista, só era publicada, era entrevista de ping-pong sempre, com uma grande personalidade, sempre ping-pong, com uma grande personalidade política, empresarial, cultural, etc. E só era publicada aos domingos. E começou com quem? Com aquele que eu achava que era o personagem mais importante, embora fosse dono do jornal, que era o Dr. Adebar Ramos da Silva. E aí iniciou-se uma longa negociação, porque ele não dava entrevista. Ele não gostava? Não gostava. Ele conversava muito com o Tancredo, todo dia à tarde, passava horas lá no Jornal do Estado, no estacionamento, dentro do carro, né? Mas ele não gostava de dar entrevista, era ver se isso aí. Até porque ele achava... Uma peculiaridade, né? Ele ficava no estacionamento de jornal. Sempre no estacionamento. E todos os dias, praticamente todo fim de tarde ele ia lá, conversando com o Tancredo, se atualizando e tal. E aí é o seguinte, quando eu comecei a ler a entrevista, é uma série de 4 páginas, tamanho estándar, tá certo? Então tem muita coisa, muito conteúdo, foram mais de 4 horas de entrevista, e eu comecei a ler a entrevista e na medida que eu ia degustando aquele trabalho que eu realizara em 1982, portanto há 30 anos, 29 anos atrás, ok? Eu fui percebendo o valor daquele trabalho jornalístico, veja bem, não é um trabalho literário, portanto é um trabalho jornalístico, né? E aí eu disse assim, meu Deus, isso aqui era conhecido por quem leu o Jornal do Estado na época. Claro. Então por que não fazer uma homenagem, já que eu tenho relações assim, afetivas muito fortes com a família da Dona Anitta, da Dona Silvia, da Doutora Bea Bal, por que não fazer uma homenagem publicando um livreto, claro, né, para lançar em qualquer momento aí. E essa era a ideia. Consultei as duas empresárias, as duas amigas, as duas madrinhas, e elas prontamente acharam a ideia legal, maravilhosa. Falei com alguns colegas, também consideraram muito legal. E aí o Nelson Rolim de Moura, que é o meu editor, grande editor, extraordinário companheiro. Sempre atento também. Atento e entusiasmado e tal. E ele me deu um baita do oxigênio. E na medida que a coisa foi evoluindo, quer dizer, eu tirei a entrevista, a cópia, mandei digitalizar e tal. E aí estavam já acontecendo as colaborações, isso já era lá para fevereiro. E aí me veio a seguinte ideia, para aí, publica a entrevista e publica também um resumo das comemorações. Faz um inventário das comemorações, claro. Ok? Por quê? Porque é a biografia do Tancredo, mas na biografia do Tancredo não tem nada sobre as comemorações do centenário. Claro. E daqui a 1 ano, 2 anos, ou 10 anos, ou 100 anos, no bicentenário... Está registrado. Né? Exatamente, Marcelo. Então, porque o livro fica, o livro é... Marcelo, vamos fazer uma interrupçãozinha aqui, vamos fazer um intervalo. Este agora já entrevista hoje, especialíssimo com o Moacir Pereira, falando desta festividade que vai acontecer logo mais às 18h30, o lançamento do livro do Moacir Adebar Ramos da Silva, uma coletânea de entrevistas. No próximo bloco, no bloco final, eu vou querer que o Moacir talvez lembre de algumas passagens de entrevistas que a gente possa pontuar e chamar a atenção das pessoas para esse livro, que a partir de agora passa a ser mais um documento, né, para que as pessoas possam conhecer melhor quem foi Adebar Ramos da Silva. Depois do intervalo, nós de volta.